E o Sicoob Vale do Jamari é uma cooperativa de crédito que vem crescendo e se destacando na região norte do Brasil. E claro que eles não poderiam ficar de fora do Prêmio Leão Destaque 2018. Marcos, você como diretor, como é poder hoje estar sendo reconhecido pela cidade de Ariquemes como a melhor cooperativa de crédito? Boa noite a todos os colaboradores do telespectadores do SBT. Para a gente é uma honra muito grande, estamos há menos de 4 anos em Ariquemes e como cidadão a gente conhece o trabalho que o Lions faz e conhecemos esse trabalho referente aos destaques 2018 com muita credibilidade. E isso para nós, Sicoob Vale do Jamari, é uma honra muito grande. Mostra que nós estamos no caminho certo, acreditando em Ariquemes e todo o potencial da região. E com certeza vamos, com esse prêmio, motivar cada vez mais toda a equipe, todos os nossos colaboradores, para que possamos cada vez estarmos numa melhor colocação dentro de todos os segmentos de atendimento, de empréstimo, de venda de produtos. E anunciando que 1º de janeiro estaremos abrindo em Manaus e o Sicoob Vale do Jamari está cada vez ampliando para se tornar uma das maiores cooperativas de crédito do Brasil. Ok, muito obrigada pela sua participação e parabéns. Obrigado, parabéns a todos que foram aqui destaque em 2018, mostrando que o trabalho é esse e esse é o nosso caminho de sucesso. Muito honrada. Isso mostra a qualidade do ensino que a instituição vem promovendo para toda a região do Vale do Jamari. E agora, encerrando aí 2018, chegando 2019, com certeza a instituição vai trazer mais projetos, mais cursos para estar crescendo e fazer o município de Ariquemes crescer ainda mais. Isso, com novos cursos, com docentes, toda a estrutura trazendo maior qualidade, que tudo se resume em qualidade. Muito do que a gente faz. Estamos aqui, Revista do Quarli, terceira vez consecutiva que a gente ganha o prêmio. Desde que foi criado esse prêmio, porque não existia antes, né? Hoje temos outros parceiros de profissão e graças a Deus os eleitores elegeram a gente como a melhor revista. E a gente está muito feliz curtindo essa festa maravilhosa que o Lions proporciona. Quais são os projetos para 2019 com a Revista do Quarli? Com a Revista do Quarli a gente pretende
cada vez mais expandir para as outras cidades. A gente já tem a distribuição no Vale do Jamari, mas a gente pretende expandir isso ainda mais. E para pessoal, estar com vocês, né? Agora a gente está com o quadro Nani de Volks, uma parceria com a Volkswagen e agora também com a SBT. E a gente está muito feliz com esse projeto novo. E as coisas só tendem a crescer, graças a Deus. O nosso público também está bastante feliz. E é muito legal o quadro, né? Uma forma divertida e descontraída de estar entrevistando personalidades daqui de Ariquemes. Isso mesmo, gente. Eu não sou repórter, né? Eu não sou jornalista. Mas fala muito bem. Então eu queria um bate-papo, sabe, gente? Então assim, eu pego pessoas que eu conheço. Aliás, ela foi uma entrevistada, aguardem. E a gente conversa, né, Gê? Assim, eu quero saber um pouco mais da vida de vocês. E graças a Deus o público tá gostando bastante também. Ok, Nani, muito obrigada então e sucesso pra você. Pra gente, né? Obrigada. Aqui na cidade de Ariquemes é a LD Store. E neste ano de 2018, eles foram destaque aí como a melhor loja de estilo country. Juliane, como é pra vocês? Estão aí há 2 anos com a LD Store e já ganhar essa premiação do Destaque Leão. Então, Gemima, pra nós é uma satisfação muito grande, porque como você disse, nossa loja tem apenas 2 anos. E tem outras lojas no mesmo segmento que estão há muito mais tempo por aí. E eu acho que o que cativou os nossos clientes foi a forma que a gente acolhe todos ali, que a gente faz todo mundo sempre se sentir em casa. Eu acho que isso é um bom diferencial. Sim, todo esse trabalho que a LD Store faz, hoje vocês estão sendo destacados aí, é mais uma conquista dessa empresa. Mais uma conquista que a gente não tem palavras para agradecer todos os nossos clientes que votaram, que torceram pela gente, que mandaram mensagem quando viram a nossa publicação que nós tínhamos ganhado. Para nós é uma satisfação imensa.